Em princípio, era te verbum, verbalizar o canal de verbos. Verbos inglês-português: to encode, codificar, coligir, compilar. To encode, codificar, coligir, compilar. To encode, codificar, coligir, compilar. To encompass, abranger englobar, to encompass, abranger englobar, to encompass, abranger englobar, to encourage, encorajar, incentivar, animar, to encourage, encorajar, incentivar, animar, to encourage, encorajar, incentivar, animar. To end. Finalizar, acabar, terminar. To end. Finalizar, acabar, terminar. To end. Finalizar, acabar, terminar. To endeavor. Tentar empenhar, empreender. To endeavor. Tentar empenhar, empreender. To endeavor. Tentar empenhar, empreender. To endorse. Aprovar, endossar. To endorse. Aprovar endossar. To endorse. Aprovar endossar To endow. Dotar. Conferir. Conceder. Framework. To endow. Dotar. Conferir. Conceder. To endow. Dotar. Conferir. Conceder. To endure. Aguentar. Supor. To endure. Aguentar. Supor. To endure. Aguentar. supor To enforce, impor, aplicar, fazer cumprir, to enforce, impor, aplicar, fazer cumprir, to enforce, impor, aplicar, fazer cumprir, to engage, engajar, contratar, to engage, engajar, contratar, to engage, engajar, contratar to engender engendrar formar gerar to engender engendrar formar gerar to engender engendrar formar gerar to engulf engolfar tragar to engulf engolfar tragar to engulf engolfar tragar to enhance to melhorar realçar. Melhora, realçar to enhance melhorar realçar To enhance, melhorar, realçar, to enjoy, desfrutar de gostar de curtir, to enjoy, desfrutar de gostar de curtir, to enjoy, desfrutar de gostar de curtir, to enlarge, aumentar, alargar, estender, to enlarge, aumentar, alargar, estender. To enlarge, aumentar, alargar, estender. To enlist, alistar, aliciar, engajar. To enlist, alistar, aliciar, engajar. To enlist, alistar, aliciar, engajar. To enliven, animar, avivar. To enliven, animar, avivar. To enliven, animar, avivar to ennoble. nobilitar enobrecer to ennoble. nobilitar enobrecer to enoble nobilitar enobrecer to enrage enraivecer enfurecer to enrage enraivecer enfurecer to enrage enraivecer enfurecer to enrich enriquecer to enrich enriquecer to enrich enriquecer to enroll inscrever matricular to enroll inscrever matricular to enroll inscrever matricular to enslave escravizar to enslave escravizar to escravizar, enslave escravizar to ensure assegurar garantir to ensure assegurar garantir to ensure assegurar garantir to entail implicar acarretar to entail implicar acarretar to entail implicar acarretar to entangle emaranhar enredar Enlear. to entangle emaranhar enredar, enl enredar Enlear to entangle. emaranhar. enredar. enlear. to enter. entrar. registrar. digitar. to enter. entrar. registrar. digitar. to enter. entrar. registrar. digitar. to entertain. entreter. divertir. to entertain. entreter. divertir. to entertain. entreter. divertir. To entertain. Entreter, divertir. To entitle, autorizar permitir algo a alguém, to entitle, autorizar permitir algo a alguém, to entitle, autorizar permitir algo a alguém, to entrap, ludibriar enganar, to entrap, ludibriar enganar, to entrap, ludibriar enganar, to entrench, reforçar, consolidar. To entrench, reforçar consolidar, to entrench, reforçar consolidar, to entrust, confiar, to entrust, confiar, to entrust, confiar, to enumerate, enumerar, to enumerate, enumerar, to enumerate, enumerar, to, enumerate enumerar. to enunciate, enunciar, pronunciar, articular. To enunciate. Enunciar. Pronunciar. Articular. To enunciate. Enunciar. Pronunciar. Articular. To envy. Invejar. To envy. Invejar. To envy. Invejar. To, Invejar. to, equal, Igualar. to equal. Igualar. To equal. Igualar. To equal. Igualar. To equip. Equipar. To equip. Equipar. To equip, equipar. To eradicate, erradicar, eliminar. To eradicate, erradicar, eliminar. To eradicate, erradicar, eliminar. To erase, apagar. To erase, apagar. To erase, apagar. To erase, apagar. to erect erigir construir levantar to erect erigir construir levantar to erect erigir construir levantar to erode erodir desgastar to erode erodir desgastar to erode erodir desgastar to escalate intensificar agravar to escalate intensificar agravar to escalate intensificar agravar to escape escapar evadir fugir to escape escapar evadir fugir to escape escapar evadir fugir